Eu recomendo tentarmos algo assim. Seu objetivo é passar pelo máximo de portões de curva da forma mais rápida e precisa possível. Lembre-se também de ativar seu DRS na zona de DRS. Chegando à zona de DRS, prepare-se para abrir a...
aproximando-se da zona de DRS. Confira o ponto de ativação no MFD. Conseguimos dados excelentes nessa sessão. Então, volte para a garagem para eu passar os números. Para cerca de 3 voltas. We'll be right back.
Você precisa vir para os boxes para não ter uma pane seca. Pare nas próximas duas voltas. E agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, vamos rever o nosso top 3. Hamilton, Leclerc...
excelente. Estamos satisfeitos. Estamos todos prontos para a corrida de amanhã. Mas antes de começarmos, vamos dar uma olhada em quem vai liderar o grid. A Águia, Hamilton e Charles Leclerc. Bem, chegamos ao fim da classificação. Mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta com o Grande Prêmio. Os fãs estão felizes com o resultado. Você fez parecer tudo fácil. É sempre bom se qualificar na frente, não é? O que acha da competição nessa temporada? Ótimo! Hoje ficamos por aqui. Muito bem, você conseguiu um bom resultado. Tente repetir a dose na próxima corrida, certo? Aqui estamos novamente às margens do Rio São Lourenço, em Montreal, para o Grande Prêmio do Canadá. O evento aconteceu aqui em uma variação do traçado atual pela primeira vez em 1978. Quem venceu foi ninguém menos do que Gilles Villeneuve, o primeiro canadense na história a vencer a corrida em casa e que recebeu como homenagem póstuma a honra do autódromo ser rebatizado com seu nome. Com velocidades máximas de cerca de 340 km por hora, entrando na curva 13 para ter a oportunidade de ultrapassagem, os 4,3 km do circuito Gilles Villeneuve são alguns dos mais rápidos do calendário da Fórmula 1. São 14 curvas no total, com 60% da pista sendo percorrida em velocidade máxima. E a velocidade média chega a 210 km por hora.
É hora de ver como os pilotos vão se organizar depois do treino classificatório emocionante de ontem. A Águia se alinha na pole. E Lewis Hamilton está ao lado. Continuando com o grid, nós temos Leclerc, Sainz, Daniel Ricciardo, Stroll, Ocon, Pérez, Verstappen e Lando Norris, Kvyat, Vettel, Pierre Gasly e Albon, Bottas, Giovinazzi, Kevin Magnussen e Nyck de Vries, Russell e Nicolas Latif. Qual desses talentosos pilotos vai vencer hoje? Agora que conseguimos alguns pontos, vamos continuar dessa forma e tentar outra chegada entre os 10 primeiros. Isso pode ajudar a poupar combustível.
mais rápida da corrida. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 2,6 segundos. Você vai usar os médios. Começar a cair logo. Ah.
cuidado com a asa dianteira. Atrás de você é de 3,9 segundos. Boxes no fim desta volta. Lewis está no pit lane. Ele está nos boxes. Vai, vai, vamos correr na saída. Vai, vai, vai. Você só tem mais uma parada. Uma parada.
companheiro de equipe é de 10,6 segundos. Certo, a diferença atrás é de 10,2 segundos. Está com pneus macios. Macios no carro de trás. Se continuar agora. Está se afastando. Estamos vendo um vazio se formando. We'll be right back.
diferença para o carro de trás está aumentando aproximadamente um segundo por volta. De trás é de 15,5 segundos. Você vai usar os médios. Você está aumentando a diferença em relação ao carro de trás em aproximadamente 5 décimos por volta.
entrar nos boxes nesta volta. Tente fazer seu melhor tempo possível. Ainda está boa. Parando nesta volta, então. Venha para os boxes no final desta volta. Está nos boxes. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 5,3 segundos. Esse giro por muito tempo. Estamos só a uma volta da meta.
próxima sessão da pista. Não ultrapasse durante as bandeiras amarelas. Thank you.
cerca de 3 voltas. Excesso de combustível. Logo voltaremos à meta. Não espere demais para diminuir o giro do motor. Desgaste dos pneus por enquanto. Continue cuidando deles. Restam 2 voltas de combustível. Esse botão de ultrapassagem. Esta é sua última volta, a última volta da corrida.
uma pilotagem magnífica e um ótimo desempenho de toda a equipe para garantir a vitória aqui no Canadá. Então, Anthony, o que foi que fez a diferença hoje? Eu acho que a administração inteligente dos pneus e o desempenho constante definitivamente ajudaram na vitória de hoje. Essa combinação significa que eles tiraram o máximo dos pneus o tempo todo. E eu posso ver os pilotos começarem a se encaminhar para o pódio para a comemoração da vitória. Uma verdadeira vitória de equipe hoje. Um ótimo exemplo de execução do início ao fim. Parabéns para a Mercedes, os vencedores de hoje. Então é hora de ver como esse resultado afeta o campeonato de pilotos. A Águia aumenta sua liderança no campeonato. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Os fãs estão felizes com o resultado. Você fez parecer tudo fácil. Você e seu companheiro fizeram uma dobradinha hoje. Vocês têm o melhor carro da competição? Seu companheiro de equipe teve uma ótima corrida hoje e foi recompensado com o pódio. Você deixou um pouco da carroceria na pista. Estava difícil manter a aderência? Obrigada pelo seu tempo. Estamos aqui na calmaria antes da tempestade, esperando estes carros clássicos ganharem vida no evento histórico para convidados de hoje. É muito bom poder estar aqui.
Sejam bem-vindos também todos vocês em casa. Peguem uma bebida e se ajeitem enquanto os competidores fazem os últimos preparativos.
Se fosse eu, provavelmente vestiria nisso. Nossas peças novas ficaram prontas sem problemas. E vão estar no carro para o próximo fim de semana de corrida.